Just two case examples. I'll show you a little video more about case examples from Brazil in a moment. But these were just two kids that we picked out from our experience, two examples of one that felt poorly, you know, not socially integrated in the classroom, another one that was near enough ready to leave school before it had even started because he just did not feel motivated at all. And these is just examples of what we see, how play can be a catalyst to learning, because when children play, they forget about that they thought school was boring. They forget about not relating to other people, because play brings them together in a social context and inspires them to get moving. And one of the things that has often excited me a great deal is that we have in many countries this problem that girls are not interested in science. They tend to go for the liberal arts, maybe languages and so on. But what we see with when we expose them to play is that actually the most skilled at developing technical solution or robotics and experiments are exactly the girls. And this is not just in Europe. I've seen girl teams from Saudi Arabia, from South Korea, Japan, all over the world become extremely engaged in playing and learning, as long as you don't tell them, of course, that they're playing, because that's child's play, and they have already so grown up when they're 14 that it's a little bit embarrassing to be playing, unfortunately. So this systematic creativity that I spoke about is like, you can say it's a bit like when we talk about, we all know we have a left hand and a right hand, and we're probably slightly better at using our right hand or our left hand, but we use both of our hands at the same time. So that's the point also for us, that it's not about either creativity or logical reasoning. It's about both at the same time to be a creative problem solver. So let me just finally share one more case study, and then I'll finish off by talking about some of the business perspectives, because I know there are also CEOs and business people in the room. But this is a case study, Brick by Brick, the Brazil We Want, where we worked in a number of schools to see how we could bring play to bear in a difficult social context. So I'll show you the video here. Ao encontrar brincando as soluções para os problemas sérios das comunidades, esse foi o desafio proposto por fabricante de brinquedos. Na maior doação de peças Lego do mundo, crianças e adolescentes brasileiros participaram de projeto piloto. Agora, a brincadeira deve chegar a outros países. Quem nunca brincou assim que atire a primeira peça? Mas que tal enfrentar o desafio de decifrar o manual e programar o computador para movimentar a criação utilizando os princípios da robótica? Essa é a proposta da Lego Education. Achei legal. Bom, a gente aprendeu mais também para as programações. Mexer com robótica é uma coisa que é muito utilizada no dia de hoje. No currículo escolar existe uma transmissão de conteúdo que a criança deve saber, segundo nós, educadores, mas não necessariamente o que ela quer saber. Então, a estratégia da Lego Education é exatamente inverter isso aí, que ela possa identificar os problemas e as dificuldades e ela buscar as soluções. Não se trata só da criança abrir a mente dela para receber um novo conhecimento. A gente tem que trabalhar também o coração, o afetivo. Nós procuramos desafiar essas crianças na altura, dentro da capacidade, das habilidades que ela tem, para que ela entre então num estado natural de aprendizagem, onde as coisas fluem, onde elas estão felizes, tá? Elas estão se divertindo. A metodologia da Lego Education tem sido aplicada em mais de 3 mil escolas no Brasil. Vender essa metodologia é o negócio da empresa, mas faltava uma peça mais social nesse negócio. Da fábrica na Dinamarca, vieram 5 milhões delas, que estão sendo doadas a 250 instituições em todo o país. Uma delas é justamente a escola municipal dessa turma, que fica em Heliópolis, uma comunidade em São Paulo, onde vivem 125 mil pessoas. O projeto, batizado de Lego Bloco a Bloco, o Brasil que Queremos, propõe que as crianças identifiquem os problemas da comunidade onde vivem e desenvolvam soluções usando o kit doado pela Lego. Nós descobrimos que, tipo, tem problemas, assim, o pessoal, pra empinar pipa, assim, que é muito lazer aqui, né, o pessoal gosta de empinar pipa. Aí, tipo, tinha as redes elétricas e era perigoso, né? Tem muito acidente aqui? É, geralmente sim. E sempre, quando tem acidente, assim, queda de laje ou
queimadura assim, elétrica assim, é pipa. Tava acontecendo muito acidente de criança cair da laje, pessoas cortar o pescoço com linha, cortar as mãos também, né, por causa do cerol. E também tá faltando espaço, os carros ficavam aglomerados, ficava tudo cheio, então não tinha como outros carros passarem, fora os acidentes de carros que aconteciam. Também teve o dos bares, tinha muito bares, e também os bêbados ficavam andando, então isso atrapalhava a gente. Ok, então vamos à solução. Que colocou esse hipódromo bem alto também para o sol pegar nas casas embaixo e também para as crianças empinarem pipa, brincar, ter mais liberdade longe da corrente elétrica e fora de perigo de cair das lajes. A outra solução que a gente temos e esperamos que isso seja realizado seria do elevador, que seria o estacionamento subterrâneo, para os carros não ficarem aglomerados e ter mais liberdade do pessoal passar, né? As soluções podem até parecer mirabolantes, mas servem sem dúvida para aproximar os alunos do conteúdo curricular. Os conceitos de ciências são todos explorados ao máximo e sempre a partir de uma curiosidade deles, porque aqui dentro do projeto eles foram em busca dos problemas, em busca das soluções, e aí para resolver na busca das soluções é que eles vão lembrar, olha, a gente estudou Roldan outro dia e não pensou bem, e aí foram de novo lá, fizeram uma ampla pesquisa sobre elevadores para chegar aí na construção do elevadorzinho. E a lição aqui vai muito além do aprendizado escolar. Perceberam também que eles, ninguém é bom em tudo. Você pode conhecer, mas você não tem que ser o melhor em tudo. Isso trouxe para eles, em conversas que a gente tinha aqui dentro da oficina, a questão deles se incluírem na sociedade. Esta outra turminha de um centro de convivência também em Heliópolis saiu às ruas para ouvir a comunidade. Nas andanças, conheceram Márcia, deficiente física que cuida de 8 crianças e mal consegue usar a cadeira de rodas. Já começa por aqui, porque eu tenho que descer toda essa escada, né? Não dá para descer de cadeira de rodas. Aí na rua também é muito difícil. É muito buraco na rua e para sair tem de ter alguém para me levar nos lugares, senão eu fico parada, né? Para resolver o problema da Márcia e de outros deficientes da comunidade, as crianças usaram a robótica. Os deficientes que tivessem a cadeira aqui, eles vão ter um controle sobre ela, tipo, vai ter algum botão para eles apertar e a cadeira andar sozinha, eles vão ter o programa, porque assim facilita mais, porque assim eles não ficam dependendo dos outros para fazer as coisas que eles gostam. A cadeira de rodas vai facilitar a vida deles, e isso que a gente quer para eles. Deu no futuro. Quando eles terminam os projetos, eles vão querer mostrar para os adultos o que eles fizeram. E o que eles fizeram é exatamente o resultado do anseio deles, do desejo deles de mudança, de construir uma comunidade melhor, um bairro melhor, uma cidade melhor, um país melhor. E pode apostar, eles já sabem muito bem como fazer uma comunidade melhor. Para a gente desenvolver esse trabalho, a gente também teve que recapitular a Rua Gamina que a gente vê hoje. Ó, essa Rua Gamina que a gente consegue ver hoje. Aqui, aqui eu já falei que é a nossa Rua Gamina mais desenvolvida para os nossos filhos. A gente também desenvolveu um centro policial perto da gente. Caso que aconteça alguma coisa, eles nos acudir. A gente também colocou nossa biblioteca para ajudar a desenvolver a criatividade dessas nossas crianças. A gente fez um teatro perto da gente para a gente desenvolver a cultura dentro delas. Como é que vocês vão fazer para tudo isso aqui virar realidade? Nas eleições, se eu fosse votar, eu votaria numa pessoa que eu confiasse para ajudar o nosso povo a fazer isso tudo aqui que vocês estão vendo hoje, agora. Futuramente, quem sabe você pode ser um candidato também, né? Eu não sou muito bem para política, não. Eu ainda tenho muita coisa para fazer na minha vida, mas se fosse para mim escolher um candidato, eu escolhi uma pessoa que tenha coração puro para nos ajudar a fazer essa favela.